E aí, minha gente? Tudo bem com vocês? Olha só, hoje eu vou trazer para vocês uma brincadeira, certo? E a brincadeira de hoje é a brincadeira com palavras terminadas com o som de ão. Isso mesmo, com o som de ão. Então eu digo uma palavra que termina com ão e logo depois vocês dizem uma palavra que também termina com ão, tá certo? Exemplo. Vou usar aqui, olha, 2 objetos de madeira aqui da cozinha da minha casa para fazer o ritmo, tá certo? Vocês podem também pegar um objeto aí para usar de ritmo também. Vai começar a brincadeira com palavras terminadas em ão. Macarrão, sabão, avião, patrão. Entenderam? Eu digo uma palavra e vocês dizem outra, tá bom? Eu vou sugerir uma palavrinha aqui, olha. Vou colocar uma gravura que também termina com o som de ão e vocês podem falar essa gravura que vai aparecer aqui pra vocês na vez de vocês. Combinado? Vou começar. Vai começar a brincadeira com palavras terminadas em ão. Macarrão, sabão, pimentão, patrão. Muito bem, isso mesmo, pega o ritmo, tá certo? Eu falo uma palavra, você fala outra. Vou fazer de novo, ok? Vai começar a brincadeira com palavras terminadas em ão. Agrião, avião, patrão, sabão. Show de bola! Não esquece de bater o ritmo, tá bom? Essa brincadeira pode fazer em casa mais devagar e pode também fazer mais rápida, tá certo? Espero que vocês tenham gostado dessa brincadeira. Combinado? Faz aí essa brincadeira com um adulto aí na sua casa, tá bom? Um beijo bem grande. Tchauzinho!